Eu sou professora Tatiana Fonseca e quero te dar as boas-vindas a mais essa iniciativa do NETO. Nós vamos iniciar falando da assistência na história. Então, a assistência ao outro é uma prática antiga na humanidade. Então, é importante que você que está estudando para concursos, você que pretende se atualizar, se aperfeiçoar, que você consiga observar a política de assistência social numa cronologia sócio-histórica. Então, a assistência, ainda sem essa conotação de política, ela é antiga na história da humanidade e não se limita nem à civilização judaico-cristã, nem às sociedades capitalistas. Então, a solidariedade social diante dos pobres, dos incapazes, dos chamados indigentes, inválidos, ela se inscreve sob diferentes formas na sociedade. Também, ao longo do tempo, é possível observar grupos filantrópicos que também se destinam a conformar práticas de ajuda e apoio e também grupos religiosos. Então, com o passar do tempo, e aí especificamente no caso brasileiro, nós temos, através da Constituição Federal de 1988, a chamada Constituição Cidadã, a possibilidade de definir o conceito de política de assistência social. Então, é muito importante que você saiba de que conceito nós estamos falando. Então, como você pode ver no slide, a política de assistência social, ela é direito do cidadão e dever do Estado, ela é política de seguridade social, ela é uma política não contributiva, diferente da previdência social, que é contributiva, e da saúde, que é universal, não precisa contribuir para acessá-la. Ela é realizada através de um conjunto de ações de iniciativa pública e da sociedade, e ela provê os chamados mínimos sociais para garantir o atendimento às necessidades básicas. Então, essa definição, ela está colocada na Constituição de 88, e em seguida ela é regulamentada na Lei Orgânica da Assistência Social de 1993. Isto dito, é importante colocar que a Constituição inaugura o conhecido já e denominado tripé da Seguridade Social. São três políticas a saber: política de assistência social, política de saúde, política de previdência social. Na aula de hoje, nós vamos focar na política de assistência social. Então, o artigo 194 da Constituição, é claro, como vocês podem ver no slide, a Seguridade Social compreende um conjunto integrado de ações de iniciativa dos poderes públicos e da sociedade destinados a assegurar os direitos relativos à saúde, à previdência e à assistência social. Então, eu gostaria de dar ênfase e destaque a alguns artigos constitucionais que vêm caindo em concursos, que você que está no interior dos municípios brasileiros, que você que é aluno de graduação, precisa conhecer e dar atenção, que são os seguintes artigos: o artigo 6º, que fala dos direitos sociais; o artigo 194, que fala do patamar da Seguridade Social, que nós acabamos de apresentar; o artigo 195, que fala do financiamento da Seguridade Social; artigo 203, que fala dos destinatários e objetivos da assistência social; e o artigo 204, que fala das diretrizes da política de assistência social. Ou seja, com a política de assistência social se inaugura um novo paradigma de proteção social, que é um paradigma, um modelo, um padrão, uma nova forma de atenção do Estado brasileiro a um público específico, assim como
considerado aqueles a quem dela necessitar. Então, nós temos uma ação que transita da benemerência, da filantropia, do assistencialismo para a condição de um direito social inscrito no âmbito da Seguridade Social. Então, é importante nós observarmos o que alguns autores proeminentes no âmbito do serviço social colocam, que sem a assistência, as políticas sociais setoriais tendem a se elitizar, a se fechar na sua especialização. É ela quem tem o mistério de lidar com os segmentos populacionais situados na base da pirâmide social e de se colocar como a via de denúncia da cidadania negada a esses segmentos. Então, é curioso observar os documentos normativos, aquilo que vem sendo produzido por diferentes espaços da política de assistência social, e nós trazemos um registro de um dos anais de 1997, anais de conferência de assistência social, que são espaços de controle social. Então a gente já vai explicar quais são esses espaços de controle social, mas veja o que esse documento registra. Como componente da Seguridade Social, a assistência social é medida legal e legítima que visa oferecer segurança social. Segurança social é um conceito-chave que vem sendo pautado pelos atores sociais que transitam no interior da política de assistência social e que vai ser retomado, repensado posteriormente na Política Nacional de Assistência Social em 2004. Então, continuando, visa oferecer segurança social aos cidadãos não cobertos ou precariamente cobertos pelo lado contributivo da Seguridade Social. Ou seja, a assistência social visa livrar esses cidadãos não só dos infortúnios do presente, mas também das incertezas do amanhã, protegendo-os das adversidades causadas por enfermidades, velhice, abandono, desemprego, desagregação familiar, exclusão social. Então, isso é um texto dos anais da 2ª Conferência Nacional de Assistência Social de 1997. Então, como vocês podem ver, a política amadurece. E uma das autoras estudiosas desse assunto, nós vamos ver vários autores que ao final do vídeo estarão listados no item referências bibliográficas, e ao longo da minha exposição eu vou citando esses autores a fim de que vocês possam conhecê-los, ter essas fontes à disposição de vocês. Então, nós temos a Potiara Pereira, a Aldaísa Esposati, autores que transitam campo ideológico. Nós também temos a Ana Elizabeth da Mota, em sua obra O Mito da Assistência Social, professora Elaine Belli, enfim, estudiosos intelectuais que vêm produzindo no campo da política de assistência social e no campo das políticas sociais. Então vamos ver o que a Potiara Pereira fala acerca da política de assistência social. Ela diz que é justamente por ser interdisciplinar e intersetorial que, na prática, é a política pública mais afeita a estabelecer interfaces e vínculos orgânicos com as demais políticas congêneres, sociais e econômicas, tendo em vista a universalização do atendimento das necessidades sociais no seu conjunto. Então, essa obra, onde ela fala das necessidades humanas, registra esse olhar da autora sobre a política de assistência social. E é importante que toda leitura, toda análise sobre a política de assistência social seja do ponto de vista crítico, dialético, entendendo as conexões, o caminho dessa política, revisitando
temas do passado, avançando em torno de temas do futuro e, sobretudo, colocando o que nós vamos fazer ao final, as polêmicas também ainda presentes no debate. Então, é importante destacar uma crítica no debate que está colocado que atender às necessidades sociais dos sujeitos não é responsabilidade somente da assistência social, senão cai-se na armadilha da chamada assistencialização das políticas sociais, termo cunhado na obra Um Mito da Assistência Social, na qual nós recomendamos a leitura para maior aprofundamento. Então, isto dito, nós avançamos na conformação da legislação e compreendendo o conceito e a base organizacional do SUS. Nessa direção, nós vamos apresentar a vocês uma espécie de linha do tempo, uma espécie de cronologia cujos marcos legais são muito importantes de vocês conhecerem. Então, nós falamos da Constituição Federal de 1988, em seguida, nós citamos a Lei Orgânica da Assistência Social de 1993, a Lei 8742 de 93. Em seguida, nós damos destaque às chamadas NOBs, Norma Operacional Básica do Sistema Único de Assistência Social. Então, nós tivemos um importante NOB, que foi a NOB de 2005. Em seguida, nós tivemos a NOB RH de 2006, que é a chamada Norma Operacional Básica de Recursos Humanos. E nós tivemos recentemente uma atualização da NOB 2005, que foi feita por ampla consulta pública aos atores sociais presentes na política, aos conselheiros, aos municípios, que foi a Norma Operacional Básica SUAS de 2012. E também damos destaque e ênfase para a tipificação nacional dos serviços socioassistenciais de 2009 e, por último, e com muita ênfase, a Lei 12.435 de 2011, que é ela quem legitima o Sistema Único de Assistência Social. Observem vocês que quem inaugura o Sistema Único de Assistência Social é a PNAS de 2004, a Política Nacional de Assistência Social de 2004, que muitos pensam que foi a primeira PNAS. Não foi a primeira PNAS, a esse respeito é importante a leitura do livro da professora Aldaísa Esposati sobre a assistência social na trajetória das políticas sociais brasileiras, onde ela também consegue resgatar a PNAS de 1998. Então, com a PNAS de 2004, nós temos um SUAS inaugurado, mas ele é legitimado, ele adquire o status de lei em 2012, no último governo Dilma, certo? Então, dito essa cronologia temporal importante para você que estuda para concurso, para você que quer conhecer um pouco mais da política de assistência social, para socioassistencial. É um conceito novo, está destacado em vermelho.